Furion Tempest Furia! Contra Mediv! E comecem os jogos. Tenho que proteger a natureza. Talvez... Bolinho de chuva! Olha o bolinho de chuva! Ah, as terras selvagens... Serpente de Jade, guie você. Problemas? Drogzor!
Quem sabe que segredos a gente não vai descobrir? Meus filhos alados dominam os céus. Isso foi tolice. Eu esqueço as coisas. Prepare-se para enfrentar a fúria de um final espadamento. Ah, as terras selvagens. Drogs on!